O governador Wilson Lima inaugurou ontem as obras de revitalização do Campo do Teixeirão no bairro Jorge Teixeira, zona leste de Manaus, e aproveitou até para bater uma bolinha com os amigos. A revitalização do Campo do Teixeirão ficou a cargo da Secretaria de Estado de Infraestrutura e Região Metropolitana de Manaus, por intermédio da Fundação Amazonas de Alto Rendimento. Foram resolvidos problemas como erosão, infiltrações, manutenção em gradis, alambrados, capinação, limpeza e remoção de entulhos. O Teixeirão também conta com uma área de lazer, academia ao ar livre, quadra de areia e corredores para caminhada. Durante a entrega do complexo, o governador destacou outras obras que vão ajudar a desenvolver a economia do estado. Nós temos 270 obras em andamento. Qualquer lugar do estado que você for, qualquer município, vai ter uma obra do governo do estado. E detalhe, não há uma obra sequer nossa parada, não há uma empresa que possa reclamar de atraso nos seus pagamentos. E isso é importante para que a gente atenda o cronograma e entregue no prazo estabelecido essas obras. Para testar o campo de futebol, o governador calçou chuteiras, vestiu o uniforme e montou um time de amigos para desafiar a equipe do vereador Sassá da Construção Civil. O time do governador chegou a fazer 2 gols e teve várias oportunidades para aumentar a diferença. Mas os amigos do Sassá conseguiram empatar. Wilson Lima aproveitou para destacar a importância de equipamentos como esse para a população. É muito importante para a comunidade, porque esse daqui é um equipamento social que é referência para esses bairros como o Jorge Teixeira. E não só para esse bairro, mas para essa zona da cidade. É importante para manter a molecada longe da violência, longe das drogas. Isso daqui faz a diferença na vida das pessoas. Isso daqui transforma a vida das pessoas. E eu que vim do interior, eu que vim de bairros como esse daqui, entendo a importância que é entregar um equipamento como esse. E a gente vai continuar entregando e reformando outros CDCs espalhados por Manaus. Ramon Spener para o Sistema de Comunicação Encontro das Águas.